The Founder, ou Fome de Poder, como o filme é chamado aqui no Brasil, conta, na verdade, a história da maior rede de fast food do mundo, ou seja, o McDonald's. Eu já tinha feito o preview dele cerca de um ano atrás aqui no canal, já tinha gerado algumas expectativas e alguns de vocês que participaram nos comentários, e desde já eu tenho que dizer para vocês que me chamou a atenção, gostei de muitos pontos deles, mesmo porque o diretor John Lee Hancock já tinha feito alguns outros filmes que eu gostei também. Um deles é Nos Bastidores de Walt Disney, que tem muita coisa parecida, principalmente em questão de produção visual com The Founder, e eu percebo que ele é um cara muito detalhista, que ele toma cuidado principalmente em expor algumas sutilezas quando ele vai contar a história, onde ele começa a dissecar a partir do momento em que o vendedor de máquinas de milkshake, que na verdade é um cara meio frustrado, o Ray Kroc, que foi interpretado aí por um dos meus atores preferidos, que é o Michael Keaton, acaba se encontrando casualmente com os irmãos Dick e McDonald. Na verdade, montaram, né, toda aquela estrutura que nós conhecemos hoje, que é o McDonald's. O segredo do sucesso é contado com muita sutileza a partir do momento que os irmãos tiveram a ideia de estar desenhando uma nova maneira de estar atendendo o público, até o momento que o próprio Ray Kroc decide instituir e convencer os irmãos a transformar o McDonald's em uma grande franquia que nós conhecemos muito bem hoje. Mas não vamos ficar falando muito aqui de McDonald's, afinal de contas, os caras não precisam mais de comercial, né? Já são hiper, ultra, mega conhecidos. Vamos falar mais propriamente dito sobre o filme. Como disse para vocês, a direção, ela tem uma sutileza bastante interessante. O Michael Keaton tira de letra, né, fazer esse tipo de papel. O filme, ele tem sim uma narrativa bastante explicativa, e eu acho que ele só peca mais ou menos num determinado ponto, quando ele chega no meio, que essa narrativa, ela tem uma queda, deixando o filme não a ponto de se tornar sonolento, mas você vai perceber ali que entra um certo momento ali da vida do Croc, principalmente, né, que é o personagem principal, apesar dos irmãos McDonald's, né, terem fundado toda a coisa ali de verdade que eles explicam pra gente. E a partir do momento que eles entram um pouco na vida pessoal do cara, tem uma certa quedinha, mas nada que compromete. Justamente quando tá falando em questão de vida pessoal, existe um momento que eles têm que deixar isso um pouco mais explícito, alguns problemas de relacionamento no casamento que o próprio Ray Kroc acaba vivendo juntamente com os negócios. E aí que eu acho que entra a mão do diretor naquilo que eu insisto em dizer, que é a sutileza. Ele, na verdade, ele é bastante inteligente para estar colocando isso subliminarmente para nós, e quem for bastante perceptivo vai desde o início perceber aí dentro dessa narrativa que ali tem alguma coisa que ele vai mostrar um pouco melhor para nós ao decorrer de todo o filme. A questão da ambientalização de época, que é uma coisa que eu gosto bastante desse tipo de filme, ela não é 100%. Eu senti falta de algumas coisinhas ali, mas é aquele arroz com feijão básico. Mas eu sempre digo aqui para vocês no canal que meu ponto preferido em todos os filmes que eu assisto é história. Às vezes eu até deixo de lado alguns detalhezinhos aqui e outros ali para realmente me incumbir dentro do roteiro, dentro da história, a maneira que é contado. E nesse quesito, The Founder para mim, né, o Fome de Poder, seja lá como vocês preferirem chamar, ele me deixou satisfeito, me deixou, achei bastante ok. E principalmente para as pessoas que são empreendedoras, as pessoas visionárias no ramo do comércio, no ramo empresarial,
Eu acho que assistir esse filme é praticamente uma lição de casa. É algo que você deve fazer, você deve recomendar aí de repente para algum amigo seu que tem uma empresa, você deve de repente estar levando na sua empresa para assistir junto com seus funcionários ou compartilhando, quem sabe até mesmo aí com seu pai, se você for um pouco mais novo aí e ele está à frente de um grande negócio, pois ele, através dessa narrativa toda de um filme, ele consegue. Consegue abrir a cabeça das pessoas empreendedoras. É um filme que, sem dúvida nenhuma, é uma, não deixa de ser, né? Uma biografia muito explicativa, uma história gostosa de se assistir. É, mesmo o filme tendo uma certa queda em alguns momentos, como eu disse para vocês, ele não é cansativo de forma alguma. Vale o ingresso no cinema, vale a pena você assistir. Se você está me assistindo aqui também um pouquinho depois de que o filme já tenha passado no cinema, assiste aí na sua casa, tire suas próprias conclusões, que eu tenho certeza absoluta que você vai gostar. E eu sou suspeito, né? Porque eu sou Michael Keaton em tudo, absolutamente tudo que ele faz. Se você ainda não está inscrito aqui no canal, inscreva-se já, a gente tem crescido muito aí nas últimas semanas, pessoal. Dá uma forcinha pra gente, não esqueça de participar nos comentários e também deixar o seu joinha. Um grande abraço e até breve.